10 centavos. Caros irmãos e irmãs, sejam bem-vindos a esta cerimónia onde iremos testemunhar a união dos nossos irmãos Sophie e Sky. Decidiram oficializar a sua relação aos olhos de Deus. Uma saudação especial à dona, que representa a família da nossa noiva. Hoje é um dia muito especial. E uma saudação também ao pai da Sophie. Desculpa, filho, eu não me posso adiar mais. O teu pai está aqui connosco. Eu sei, mãe. Fui eu que as convidei. O quê? Mas eu não sei qual deles é. Eu agora entendi. Por isso é que eles estão os três aqui. Tu fizeste isto nas minhas costas. Desculpa, mãe. Eu pensei que eu iria reconhecer assim que o visse, mas... Perdoas-me. Filha, tu é que tens que me perdoar. Amo tanto, mãe. E não interessa se tiveste com centenas de homens. Eu não os tive com centenas de homens. Espera, deixa-me ver se eu entendi. Eu posso ser o pai da Sophie, como pode ser o Harry ou o Bill. É isso mesmo, e nem venhas a apontar o dedo, não tens moral nenhuma para isso. Pois, também deixaste a minha mãe para te casar com a outra. Não foi bem assim. Eu na altura não estava noivo, e na altura pensei que a minha obrigação era casar. Mas eu voltei aqui. O quê? Eu, quando cheguei a casa, disse a Lorraine que não podia casar com ela. Então, fiz as malas de novo e vim aqui para a ilha. Eu acreditei que estarias à minha espera. Mas quando cá cheguei já andavas aí com o outro. Então, voltei para casa e acabei-me por casar com o Lorraine. Esperem, já estamos numas partilhas pessoais, dona. Tu foste a primeira rapariga por quem eu me apaixonei. Na verdade, também foste a última. E estes dias na ilha têm-me ajudado a perceber que uma família existe sempre, se houver amor. E ser um dos três pais da Sophie é incrível, porque nunca pensei que fosse ter uma filha. Concordo. Ter um terço da tua paternidade também é uma grande alegria para mim. Sim, eu também quero a minha terça parte. Sabem, depois de vos conhecer melhor, também já não me importa quem é que é o meu pai. Agora sei realmente o que quero. Sky, olha, vamos cancelar este casamento. O quê? Tu nunca quiseste nada disto. Olha, temos a vida toda pela frente. Vamos fazer as malas e viajar pelo mundo fora. Oh, Sophie, eu amo-te. Oh! Dona. Todo o casamento como cancelado? É verdade que eu não sei muito bem quem está a fazer. Esperem. Para que desperdiçar um casamento? O que é que dizes, Dona? Estás parvo? Eu lá sou mulher ficar com o marido de outra? Dona! Eu sou homem divorciado. Apaixonado por ti há 21 anos. Desde que cheguei a esta ilha, eu tenho tentado mostrar o quão apaixonado sou por ti. Apesar de não ligares nenhuma. Mas eu sei que no fundo tu também me amas. Vamos, Dona. Esse é até o fim das nossas vidas. I can't conceal it. Don't you see?